Hoje vamos até Juazeiro do Norte conhecer a história do Padre Cícero desde seu nascimento em 1844 até 2023, quando entrou para o livro de Heróis e Heroínas da Pátria. No dia 24 de março de 1844, na cidade do Crato, no Ceará, nasceu o menino Cícero Romão Batista, filho de Joaquim Batista e Joaquina Romana. Cícero cresceu alimentando o desejo de servir a Deus. Desde criança já fazia altares e, com 12 anos de idade, sua paixão pela religião o levou a ler o livro Filoteia, escrito por São Francisco de Sales, e a fazer um voto de castidade que ele levou a sério durante toda sua vida. No ano de 1860, com 16 anos, Cícero foi estudar na cidade de Cajazeiras, na Paraíba, mas se viu obrigado a interromper os estudos após o falecimento do seu pai no ano de 1862. Voltou para o Crato para ajudar sua mãe e suas duas irmãs, que ainda eram solteiras e estavam passando muitas dificuldades financeiras. Em 1865, aos 21 anos, entrou para o seminário na cidade de Fortaleza com a ajuda de um padrinho, sendo ordenado padre em 30 de novembro de 1870. Após sua ordenação, Cícero voltou para o Crato, agora como padre, para celebrar sua primeira missa, e durante um certo período ensinou latim em um colégio da cidade. Em pouco tempo, a igreja o escolheu para pastorear um povoado na região que era conhecido como Tabuleiro. No Natal de 1871, foi chamado para realizar uma celebração no povoado de Juazeiro e se encantou com o local. Certo dia, Padre Cícero vivenciou uma experiência mística. Ele sonhou com a última ceia, onde estavam Jesus com os 12 apóstolos cercados por uma multidão de famintos. E Jesus se aproximou de Padre Cícero pedindo para ele cuidar daquele povo. Ele entendeu esse sonho como um sinal de Deus que deveria residir em Juazeiro e cuidar do povo sofrido daquela região. Então, no dia 11 de abril de 1872, Padre Cícero voltou para ficar, acompanhado de sua família, e assim começou a evangelizar e moralizar os costumes da região, proibindo a bebedeira, a prostituição e outros comportamentos que eram mal vistos na época. Rapidamente, ele ganhou a simpatia do povo, tornando-se uma grande liderança na comunidade. As pessoas procuraram se adequar ao pastoreio de Padre Cícero, e os anos foram passando com muita tranquilidade. Em um período de grande seca, Padre Cícero fez uma promessa ao Sagrado Coração de Jesus, que se a seca acabasse, ele construiria uma grande igreja em honra a Jesus. Quando a seca acabou e a fartura chegou, as pessoas viram isso como mais um sinal de Deus na vida do padre, que era elogiado pelo bispo e admirado por seus irmãos de sacerdócio por seu comportamento coerente com seu magistério. Até que no ano de 1889, um acontecimento mudou a vida do Padre Cícero para sempre. Após uma vigília de uma sexta-feira da quaresma, aconteceu uma missa, e na hora da Eucaristia, ao entregar a comunhão à Beata Maria de Araújo, ela entrou em êxtase, perdendo contato com o mundo físico. Padre Cícero não percebeu e continuou a entregar a comunhão aos outros fiéis, até que as pessoas que estavam próximas da Beata notaram que ela não estava bem e avisaram ao padre, que foi até ela. A Beata permanecia com a hóstia na boca, porém transformada em sangue, e a notícia se espalhou depressa. A hóstia virou sangue na boca da Beata Maria de Araújo. Padre Cícero, que era muito sábio, preferiu silenciar e não dar atenção aos comentários, pois sabia que para um milagre ser considerado precisava ser investigado e reconhecido pela igreja. Porém, o fenômeno se repetia a cada missa. A Beata Maria de Araújo comungava e a hóstia se convertia em sangue. O reitor do Crato na época, Padre Monteiro, ficou sabendo dos acontecimentos e se antecipou. Durante o sermão em uma missa que ele mesmo celebrou na igreja de Nossa Senhora das Dores, mostrou a mais de 3 mil pessoas um dos lenços que Padre Cícero usava para limpar a boca da Beata Maria de Araújo e guardar as hóstias manchadas de sangue. Ele falou que ali naquele lenço se tratava do sangue do próprio Jesus Cristo.
Padre Cícero permanecia em silêncio, pois sabia que ali não era o momento adequado. Porém, a imprensa noticiou o acontecimento e o bispo Dom Joaquim soube do fato através de um jornal. Ele não acreditou na notícia e, mesmo descontente, reuniu uma comissão com dois padres que viajaram para o Juazeiro. Padre Cícero, muito prudente, chamou um médico da região e outras pessoas para testemunhar o acontecimento e registrar tudo em uma ata. E por várias vezes, os padres, o médico e as pessoas, juntamente com Padre Cícero, testemunharam a Beata Maria de Araújo comungar e a hóstia se transformar em sangue. Após uma minuciosa investigação, os padres retornaram para Fortaleza com um resultado positivo. Realmente estava acontecendo um milagre no povoado de Juazeiro. O bispo Dom Joaquim, porém, não acreditou e reuniu uma segunda comissão para voltar ao povoado de Juazeiro e desmistificar o acontecimento. Historiadores relatam que o ceticismo da época era tão grande que o bispo questionou se Jesus deixaria de estar na França para vir fazer milagre no sertão do Ceará. A segunda comissão não presenciou o fenômeno e sentiram-se ofendidos, pois a Beata Maria de Araújo falou que o padre da comissão não tinha presenciado o milagre porque não estava em um estado de graça. Eles voltaram então para Fortaleza com um resultado negativo, dizendo que tudo se tratava de uma mentira. Começou então uma perseguição muito grande ao padre Cícero, que foi suspenso de sua ordem e proibido de celebrar qualquer ato religioso. Além disso, as pessoas que buscassem batizar seus filhos e filhas com o nome de Cícero ou Cícera não receberiam o sacramento do batismo. Foi um tempo de muito sofrimento para o sacerdote, porém ele nunca se levantou contra a igreja nem desistiu da sua vocação. Ele foi exilado e obrigado a deixar Juazeiro e sua família, mudando-se para o Salgueiro, no estado de Pernambuco. Mas a perseguição continuou e surgiu acusações da comunicação de Padre Cícero com Antônio Conselheiro em Canudos e uma suposta acusação de que eles estavam preparando uma guerra civil. O padre que acolheu Padre Cícero em Pernambuco chegou a enviar uma carta ao bispo negando todas aquelas acusações. Foi então que, com a ajuda de parentes e amigos, Padre Cícero foi até Roma para tentar se reconciliar com a igreja e, após um certo tempo no Vaticano, o Papa Leão XIII restituiu seu ministério. Mas, ao voltar para o Brasil, Dom Joaquim continuava bispo da região e proibiu Padre Cícero de realizar celebrações no povoado de Juazeiro. No entanto, ele não desistiu da sua missão e, além de ajudar os necessitados, realizava celebrações em capelas e povoados vizinhos. E uma multidão seguia em procissões para acompanhá-lo. Porém, chegou aos ouvidos do bispo Dom Joaquim que Padre Cícero, além de receber a visita de Lampião e seu bando, estava envolvido com o comunismo. E devido a essas acusações, ele foi novamente afastado do seu ministério e obrigado a subir em um palanque em praça pública e negar toda a veracidade do milagre de Juazeiro. A multidão que o acompanhava protestou, mas para proteger o povo, Padre Cícero preferiu obedecer. Dias depois, questionado pela imprensa sobre os milagres de Juazeiro, como resposta ele disse que não podia negar no seu coração o que tinha visto e vivido. Mas se a igreja o estava condenando, ele tinha mais que acatar a decisão. E de fato, o Vaticano condenou Padre Cícero e a Beata Maria de Araújo com a excomunhão. O bispo escreveu várias cartas pastorais que foram enviadas para toda a arquidiocese, manchando a reputação de Padre Cícero. Mas além do milagre da hóstia consagrada, Padre Cícero era famoso por nunca negar ajuda aos pobres que o procurava. E devido a isso, muitas famílias de várias localidades mudaram-se para Juazeiro, aumentando e muito a população do povoado. Foi então que chegou em Juazeiro o médico Floro Bartolomeu da Costa, vindo da Bahia, que não tinha nenhum interesse religioso, mas muito inteligente e capacitado, ficou amigo influente de Padre Cícero e começou a lutar pela emancipação de Juazeiro. O que acabou causando problemas com as autoridades do lugar, que culpavam Padre Cícero pelos conflitos. Após vencer muitos desafios, no dia 22 de julho de 1911, Juazeiro conseguiu se emancipar e Padre Cícero foi escolhido pelo povo como o primeiro prefeito da recém-criada cidade.
No dia 4 de outubro deste mesmo ano, Padre Cícero articulou um acordo que ficou conhecido como Pacto dos Coronéis, em que eles se comprometiam a pôr fim com as desavenças entre a população e o povo. E no ano de 1913, Padre Cícero foi escolhido para ser vice-presidente da província do Ceará. Houve uma época de paz e prosperidade, até a Revolução de 1930, quando o regime político mudou e a influência de Padre Cícero deixou de ser importante. E com a idade avançada e acometido por algumas enfermidades, Padre Cícero faleceu no dia 20 de julho de 1934. A reconciliação do Padre Cícero com a igreja aconteceu no dia 13 de dezembro de 2015, depois de 9 anos de trabalho de uma comitiva criada pela Igreja Católica para estudar a vida do padre cearense. O Vaticano então aceitou o pedido do bispo Dom Fernando Panico e o Papa Francisco reconciliou o Padre Cícero Romão Batista com a igreja. O chanceler Armando Lopes falou que Padre Cícero foi afastado da igreja por equívocos. Ficou reconhecido que ele não errou, todas as punições foram suspensas e entenderam que a pregação dele estava no caminho certo. Por isso a devoção por ele só aumentou. Cresceu tanto que Juazeiro chega a receber anualmente mais de 2 milhões de fiéis. O processo para a beatificação do Padre Cícero teve início em novembro de 2022 e um dos dois inquéritos está em fase de conclusão e deverá ser enviado para Roma em 2024. No dia 10 de outubro de 2023, Padre Cícero foi incluído no livro de Heróis e Heroínas da Pátria Brasileira, sendo sancionado e inscrito pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva, reconhecido como santo popular, especialmente no Nordeste, onde ele realizou um incansável trabalho de difusão da fé e da caridade. Maria Madalena do Espírito Santo de Araújo, a Beata Maria de Araújo, faleceu no dia 17 de janeiro de 1914 e, a pedido de Padre Cícero, foi sepultada na Capela do Socorro. Porém, durante a sedição de Juazeiro, seu túmulo foi violado e até hoje não se sabe ao certo a localização dos seus restos mortais. Atualmente, na cidade de Juazeiro, existe um túmulo simbólico ao lado do túmulo do Padre Cícero, onde são prestadas merecidas homenagens a ela. Em 1943, a cidade de Juazeiro passou a se chamar Juazeiro do Norte, para se diferenciar da cidade de Juazeiro no estado da Bahia. Espero que você tenha gostado desse vídeo, obrigada por assistir comigo até o final. Peço que se inscreva no canal se ainda não for inscrito, comente, deixe aquele joinha e até o nosso próximo encontro. Valeu!